O 8º Regimento de Cavalaria Mecanizado teve seu embrião no então 14º Regimento de Cavalaria, unidade instituída por decreto presidencial de 28 de fevereiro de 1894, do Marechal Floriano Peixoto, no contexto da consolidação da ordem republicana no Brasil. Ainda sob a aurora da Proclamação da República, feita outrora apenas 5 anos, nasce o regimento de forma garbosa sob a égide do 14º RC. Estabelecido inicialmente na cidade de Itararé, São Paulo, na margem direita do rio Paranapanema. O 14º RC mudou várias vezes de sede e de denominações, refletindo as injunções políticas da época e as mudanças decorrentes provocadas na Força Terrestre Brasileira. Nesse contexto, destacam-se as seguintes denominações recebidas. Em 1909, trem da 2ª Brigada Estratégica. Em 1915, 4º Corpo de Trem, na cidade de São Paulo. Em 1921, 2º Corpo de Trem, na cidade de Pindamonhangaba, São Paulo. E posteriormente, 12º Regimento de Cavalaria Independente, ainda em Pindamonhangaba. Em 1924, recebeu a denominação de 8º Regimento de Cavalaria Independente e tem sua sede transferida para o Rio Grande do Sul, num enlace definitivo com o povo gaúcho e com a fronteira meridional do país. Acantona seu efetivo sucessivamente em Santana do Livramento e Rosário do Sul, até que, em 1933, instala-se definitivamente no Guaiana, em seu atual aquartelamento. Recebeu então, em 1971, a denominação de 8º Regimento de Cavalaria e, em 1974, finalmente, recebeu sua atual designação, 8º Regimento de Cavalaria Mecanizado. Nesse período, teve participação efetiva em várias refregas internas do país. Participou da campanha do Contestado, nas divisas entre Paraná e Santa Catarina. Na Revolução de 1930, seus integrantes chegaram a divisas de São Paulo em apoio ao movimento vitorioso conduzido por Getúlio Vargas. Em 1932, suas tropas atuaram na Revolução Constitucionalista, conduzindo operações contra os revoltosos paulistas na mesma região que abrigara a sua localização inicial, no Vale do Paranapanema. Com a eclosão da Segunda Guerra Mundial, o 8º RC forneceu 20 cabos e soldados para integrar o 6º RI da Divisão Expedicionária Brasileira. Deslocados para a Itália, os pracinhas do 8º combateram os mais preparados e aguerridos soldados daqueles tempos. Um uruguaianense, por sua bravura e destemor, imortalizou-se defendendo os ideais da liberdade e democracia de nossa pátria. O cabo Luiz Quevedo caiu mortalmente ferido quando impulsionava seus comandados na conquista de Montese, espetacular baluarte de defesa alemã nos Apeninos. Em 1971, com a modernização do Exército Brasileiro, o regimento foi transformado em unidade mecanizada, equipando-se com o carro de combate M3A1, a saudosa perereca, e com o carro de transporte Scout Car. Em 1976, recebeu os modernos blindados nacionais Urutu e Cascavel, em um passo histórico para o regimento. Aposentava então o cavalo, nobre amigo, instrumento vivo de espírito de corpo do 8º RC, companheiro de jornadas épicas e gloriosas, de exercícios de campanha rudes e prolongados, de operações de desfiles engalanados e de resultados marcantes nos esportes equestres. No esporte, há que ressaltar que o Uruguaiana foi e ainda é um dos maiores centros irradiadores do polo nacional, situação adquirida em muito graças a várias gerações de exímios cavaleiros do 8º RC que, no intercâmbio com jinetes argentinos-uruguaios, desenvolveram e difundiram este nobre esporte pelo Brasil. Em 1974, recebeu a denominação histórica de Regimento Conde de Porto Alegre, em alusão ao Coronel Manuel Marques de Souza. E esse seu distintivo estandarte passaram a ostentar o brasão de armas de guerra do ilustre militar brasileiro. Em 1987, por portaria ministerial, é reconhecido a canção do 8º RCMEC, de autoria de Manuel Jobim de Lima e Wilson de Oliveira. A canção do regimento registra, na sua letra, a estreita ligação do patrono do regimento com a cidade onde se encontra hoje aquartelado e traduz um compromisso de fé para a unidade. Herdeiro da coragem de um conde guerreiro, e eleva a chama sagrada da vitória dos heróis que retomaram Uruguaiana.
em novembro de 1994. O regimento recebeu a incumbência de estruturar-se como unidade de pronto emprego, sistemática adotada pelo Exército Brasileiro para dispor de uma tropa de emprego oportuno e imediato, em qualquer ponto da região sul do país, para, quando convocado a participar de missões de manutenção de paz em regiões conflagradas, no atendimento de compromissos internacionais do governo brasileiro. Pela nova estrutura, o quadro de organização do regimento foi alterado, passando a contar com 92% do seu efetivo profissional, sendo priorizado na sua modernização e no seu reequipamento. A situação de pronto emprego foi significante para o regimento e para a Uruguaiana, porque traduz a importância de ambos no contexto da região sul do Brasil. Em abril de 1995, a unidade foi agraciada com a Ordem do Mérito Militar, maior condecoração militar da Força Terrestre. A comenda foi entregue ao seu comandante no dia do Exército, 19 de abril, nos Montes Guararapes, no Recife, Pernambuco, local histórico aonde se travou a primeira batalha contra o invasor holandês, episódio considerado como a gênese da brasilidade, por ter reunido pela primeira vez os nativos, brancos e negros e índios, para contrapor a violação do território do Brasil. Seguindo em sua trajetória de glórias, através da Portaria Ministerial número 411, de 17 de julho de 1996, foi designado o terceiro sargento João Vicente Trentin para compor a UNAVEM 3, Missão Brasileira de Paz em Angola, no período de agosto de 1996 a janeiro de 1997, no distante continente africano. Em 2007, foram enviados 14 militares para compor o 7º Contingente de Paz no Haiti, na Missão Internacional das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti, MINUSTAH. Em 2010, após a criação do 2º Batalhão Brasileiro no Haiti, em reforço ao Brabate, devido ao forte terremoto que assolou o país caribenho, mais 9 militares da família Centauro de Luvas integraram o 12º Contingente Militar das Forças Armadas no Haiti. A unidade apresenta, ainda, militares de vulto que participaram de sua história, contribuindo com seu brilhantismo e espírito patriota, como os ex-presidentes Emílio Garrastazu Médici e João Batista de Oliveira Figueiredo, capitães no regimento em 1936 e 1941, respectivamente. Os militares que hoje formam a retaguarda do brasão de armas do Conde de Porto Alegre, ostentado no estandarte do regimento, têm a consciência da responsabilidade que repousa sobre os seus ombros. Responsabilidade e corresponder à confiança do escalão superior, bem cumprindo todas as missões recebidas, e responsabilidade com a história dignificante do regimento, integrando-o na sucessão de tantos que já o fizeram, com orgulho de pertencer a esta tradicional unidade de cavalaria. Já fui muito em tão pouco, já fui pouco por muito. Se assim sou, nego-me. Se me nego, talvez assim seja. E não tente compreender. Se coragem tiver, apenas sinta o nobre sangue que pulsa em minhas veias. Manuel Marques de Souza, Conde de Porto Alegre, patrono do 8º Regimento de Cavalaria Mecanizado.